evento dessa magnitude, a voz da FJU não para. É uma correria só para registrar os principais momentos para você poder conferir tudo que rolou por aqui. Bom, eu acredito que todas as responsabilidades, não importa, desde da menor a mais difícil, ela tem um grau muito importante nesse evento, porque todo mundo se encaixa, cada peça vai se encaixando para formar uma festa só, para formar um evento só. Então, eu considero o mesmo grau de dificuldade de todas as responsabilidades, de todos os projetos aqui, principalmente do mídia. Todos têm a mesma função, que é fazer tudo dar certo. Trabalho, a gente alcança não só os jovens que tiveram aqui, mas também através das redes sociais, da divulgação pós-evento, aqueles que não tiveram aqui e ter a oportunidade de conhecer o nosso trabalho e o Senhor Jesus. E também saber dizer não a tudo que é prejudicial e tudo que leva ao sofrimento. Então, através do nosso trabalho, a gente alcançar quem não esteve aqui também e trazer para perto da gente. Cada imagem que você pegar, tag num só objetivo. Estou pegando esse tag para salvar.